E aí galera, beleza? Nesse vídeo aqui eu quero agradecer primeiramente a Deus por esse dom que ele me deu, né, de tocar guitarra, pela oportunidade de ter esse canal aqui, e também quero agradecer a todos vocês que estão inscritos aqui no canal por ter chegado aí aos 5k, né, aos 5 mil inscritos. Agradeço a você que está aqui desde o início, a você que se inscreveu recentemente, a você que está chegando agora aí, que está vendo esse vídeo agora, muito obrigado. E peço a todos vocês que continuem acompanhando aí o canal, continuem ligados aí, sempre teremos novidades. E também peço a vocês que compartilhem os vídeos aqui do canal, né, com seus amigos, você que gosta do conteúdo aqui do canal, que conhece pessoas que gostam do conteúdo aqui desse canal, compartilhe com essas pessoas. Ajude esse canal a crescer, que conforme for crescendo, eu também trarei mais novidades ainda para vocês, mais equipamentos, mais dicas, né? Que Deus abençoe a todos vocês, um forte abraço e até o próximo vídeo.